Se tu costumava usar o Tumblr por volta de 2010, talvez 2013 por aí, ou hoje em dia o TikTok, o Instagram, provavelmente tu recebe muito conteúdo sobre liminar spaces ou espaços liminares. O conceito de um espaço liminar é bem amplo e é até um pouco abstrato assim. O conceito da palavra em si seriam lugares de transição, né? Mas eu aqui vou tentar trazer um conceito um pouco próprio. E para mim o liminar space ele é basicamente um lugar que não parece estar na nossa realidade, que parece que ele foi criado, que ele é uma simulação e que ele não opera segundo as leis do nosso mundo ou segundo o que a gente considera normal para o nosso mundo, né? Um exemplo muito clássico do liminar spaces e talvez é o que popularizou é, na internet esse tipo de, de, de arte né de design foram os backgrounds que é basicamente uma imagem de um escritório com um carpete e um papel de parede amarelado e esse carpete esse, esse escritório ele aparentemente está há muito tempo abandonado né existem sinais de, de é de desuso de decomposição até desses materiais e a imagem simplesmente com a arquitetura com os ângulos, né, com esse com esse ângulo incômodo da câmera e com essa falta da presença humana num ambiente que na maioria das vezes a gente vê esse ambiente Cercado por seres humanos, como é o exemplo de um escritório, esse tipo de imagem gera um sentimento de estranhamento, gera um sentimento muito único desses espaços liminares. E existem muitas outras obras que vieram depois dessa, dessa imagem, então, nos fóruns. Me fez lembrar, pensando em, em liminar spaces, né, em espaços liminares, e, e esse sentimento de estranhamento, eu lembrei que eu já passei, já presenciei esse sentimento na vida real. É, eu até postei essa foto no, no meu Instagram, na, na época, acho que acho que faz um ano, talvez um pouco mais, que eu tava num escritório, né? Tirei uma foto e falei, ah, esse lugar me lembra muito um jogo. É, inclusive, ser era um escritório quando eu tava fazendo minha carteira de motorista, daí, tipo, era cinco e pouco da manhã, era um horário muito estranho, assim. E essa foto, por ser um ambiente que... É, é todo construído para acomodar um, uma equipe de trabalho, por exemplo, mas quando não tem ninguém, esse ambiente, simplesmente por essa arquitetura, até pelo ângulo da foto, tirei a foto numa grande angular, cria essa estranheza, esse sentimento muito próprio do, dos espaços liminares. É, e aí, um, um conhecido comentou que era do jogo Stanley Parable que eu estava me lembrando e esse jogo ele brinca muito com esse sentimento dos espaços liminares dessa estranheza que a gente sente ao estar num local que primeiramente está abandonado ou seja sem a essência humana sem aquilo que torna o, o local que, que dá um sentido para aquele lugar né a da existência daquele lugar porque um escritório sem pessoas não faz muito sentido uma estação de metrô de trem que eu costumo é, Costumo ver muito esse tipo de arte no, nas redes sociais. Também é algo que não é comum. A estação de metrô, a gente logo já é, faz a conexão com um local cheio de pessoas, a é, hora do rush e tudo mais. né? Esse jogo que comentei agora ele te coloca nesse ambiente. Tu vai descobrindo a, ao longo da, das suas observações por esse ambiente que ele meio que não tem fim, né? É um ambiente infinito. E ele dá muito essa sensação que eu mencionei no início dos espaços liminares de ser um local fora da nossa realidade. E agora sim, eu venho aqui no vídeo do Estúdio Pancake hoje para falar um pouco com você sobre Skinamarink, um filme experimental ou pelo menos um filme que busca a todo tempo ser experimental. Um filme canadense de terror que é praticamente uma ode aos backrooms, aos espaços liminares. Esse é um filme que ele é bem diferentão, eu vou me deixar usar essa palavra aqui, para tentar definir um pouco como é o Skinamarink. A premissa desse filme é bem simples: os pais, então, de um casal de irmãos, eles saem de casa, e quando eles saem de casa, eles nunca mais voltam, e as crianças se veem presas nesse espaço liminar, se veem presas nessa casa, as portas que antes estavam em um lugar não existem mais um estilo bem David Lynch assim, meio Twin Peaks, elas desaparecem, uh, as janelas desaparecem e essa menina e esse menino essas duas crianças se veem presas nesse ambiente que é, novamente, na minha opinião na minha forma de ver o filme uma ode a esses liminar spaces quando eu falo que o filme ele busca todo o tempo ser experimental, é porque algo que me incomodou nesse filme foi a falta de uma unidade em si. Eu acho que o filme brilha quando ele usa o elemento do found footage para comunicar, digamos assim, as emoções através, ou melhor, naquele lugar, naquele liminar space. Esse é um filme que dividiu muito opiniões. Os meus amigos, na sua maioria, adoraram, a Ana adorou, mas eu. Vi alguns, algumas coisas que me incomodaram. Primeiramente, é, ele é um filme que não retrata é, esse espaço liminar ou então a confusão das crianças de uma forma é, tradicional. né? É um filme que tem quadros é, frames, né? que tem frames estáticos muito longos, movimentos de câmera é, lentos e um frame bem estilizado com bastante ruído tentando emular essa questão da câmera caseira da década de 90 que é a época que o filme se passa os efeitos sonoros é como se alguém estivesse sussurrando perto de um microfone eles são é, estourados assim é, em alguns momentos né é, o filme utiliza-se muito de títulos só que eu acho que todo todos essas é, toda essa unidade estética do filme, então, ela cria sim uma atmosfera, mas, para mim, na minha experiência assistindo esse filme, o filme brilha mesmo quando ele tenta ser um found footage, quando ele cai nessa. até nesse, nessas convenções do, do gênero do found footage, né? da, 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 da linguagem, desculpa, do found footage, né? O filme, para mim, brilha quando ele tenta ser um filme de terror que aborda os, os espaços liminares quando ele tem essa essa abordagem, né? Mas com o found footage, cenas em que a gente é, se sente, é, desculpa, cenas em que parece que as crianças estão filmando aquela situação, é possível eu me eu conseguir sentir medo, eu conseguir sentir a agonia que elas estavam passando. Agora no resto dos 60 no 60% do filme que é o restante, que não são essas cenas, eu acho que o filme tentou demais criar essa essa esse apego experimental, né? Mas apenas quando ele se permite ser um found footage, então, e, e o filme consegue brilhar. Essa é a minha visão. Claro que esse é um filme que eu não tô... É, acho que ninguém tava muito acostumado a ver, né? A não ser que tá, você assiste vários filmes experimentais, né? Mas o problema para mim não é nem que ele... Ah, é um filme experimental. Eu acho que ele não funciona como um filme experimental. Eu acho que ele funciona como um found footage. Nos momentos em que ele tenta ser um found footage. Essa antecipação que ele cria, então, né, com esses quadros que mostram só um canto do do, do pé das crianças, do, quadros que mostram grandes espaços no escuro e que fazem a gente sim imaginar o que pode estar tá ali e esperar alguma coisa acontecer. É, eu acho isso muito interessante a forma que esse espaço foi criado. Mas quando ele tenta ir para esse lado é, experimental eu acho que muitas vezes cai no cansativo cai no, no sonífero até que um inscrito do canal comentou aqui é um filme que tenta criar algo uh, uma estética muito única muito legal que leva em conta esses espaços liminares que leva em conta toda uma criação de atmosfera assim uh, bem característica da internet até mas para mim não é um filme que acerta tanto na hora de abordar essa história. Muita gente amou e eu entendo. É, daqui a pouco a experiência que essa pessoa teve foi muito boa. Eu acho que esse é um filme uh, que não deve ser assistido em muitas pessoas. Eu vi várias pessoas falando isso no Leatherbox e eu concordo. Eu acho que se eu, eu não assisti o filme sozinho, no caso, se eu tivesse assistido esse filme sozinho, eu acho que eu teria tido uma experiência um pouco diferente. Porque o filme tem muito silêncio, ele poderia facilmente ser um filme mudo, e todos esses é, buracos de silêncio, essas lacunas de silêncio, elas abrem espaço para tu conversar, falar alguma coisa, né? Então, é, é difícil. É um filme que requer, daqui a pouco, uma certa dedicação do, a, do espectador. E, para mim, isso não é um mérito do filme. Eu acho que é só a forma que ele... Uh, assim, não tô dizendo que engrandece o filme por isso eu não acho que engrandece o filme por isso eu só acho que é algo a ser levado em conta na hora de assistir esse filme essa é a minha opinião essa é a opinião que eu trago através da minha experiência com o filme e essa visão de que ele acerta no found footage mas é, erra nessa questão do experimental é a minha visão que eu tenho sobre essa obra. Acho que vou tomar um hate aí da minha namorada e dos meus amigos nos comentários, porque eles amaram esse filme. Se tu tem uma visão diferente, eu vou ficar muito feliz em ouvir, então comenta ali embaixo. Comenta se tu assistiu, se tu não assistiu. É, se não assistiu, vai lá, assiste, tira tuas próprias conclusões. Eu te vejo no próximo vídeo do Estúdio Pancake. Não esquece de deixar o like, tá? De se inscrever também. Tchau.